Nascido na França, Émile Coué descendia da nobreza da Bretanha, chamado o pai do condicionamento aplicado. Coué introduziu um novo método de psicoterapia, o estímulo do self pela autossugestão consciente. Ao repetir palavras ou imagens como autossugestão à própria mente subconsciente, a pessoa pode condicioná-la e então a mente condicionada produzirá um comando autogênico quando necessário. Seu mantra era: todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. O método depende em parte da repetição rotineira de uma fórmula que é o princípio da autossugestão, obedecendo a uma espécie de ritual no início do dia, ao despertar, e no final do dia, antes de adormecer. Coué dizia que nunca curou ninguém, apenas ensinava as pessoas a se curarem. Não há dúvida de que tais curas aconteceram de fato. Estão bem documentadas. Porém, o método Coué praticamente desapareceu desde a sua morte em 1926. É um método simples e todos podem aprender a praticá-lo. Sua essência está no controle mental. Nele há 2 princípios básicos. Só se pode pensar numa coisa de cada vez. Quando se concentra num pensamento, esse pensamento torna-se verdade porque o corpo transforma em ação. Este vídeo contém 108 repetições. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor.
Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor.
Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os pontos de vista, eu vou cada vez melhor.